Shalom, graça e paz. Eu sou o pastor Jefferson Anderson e seja bem-vindo a mais uma oração. Eu quero estar orando por você. Eu quero apresentar a sua vida a Deus nesta oração. Eu quero fazer uma oração para Deus remover os obstáculos da sua vida e todos os obstáculos que estão te atrapalhando, que estão perturbando a sua vida. Deus vai tirar nesta oração. Deus vai remover todos os obstáculos da tua vida sentimental. Deus vai passar com seu poder e tirar os obstáculos que estão te atrapalhando na sua vida financeira. Deus vai tirar os obstáculos que segura, que atrapalha a sua vida no poder e autoridade do nome santo, poderoso do Senhor Jesus. Mas antes de nós fazermos esta oração, eu quero trazer uma palavra para sua meditação, que se encontra em Jeremias capítulo de número 17, a partir do versículo de número 7, que diz assim: bendito o varão que confia no Senhor e cuja esperança é o Senhor, porque ele será como a árvore plantada junto às águas, que estende as suas raízes para o ribeiro e não receia quando vem o calor, mas a sua folha fica verde e no ano de sequidão não se afadiga nem deixa de dar fruto. Amém e amém. A palavra de Deus, a palavra do Senhor, ela está dizendo que o varão que confia no Senhor, cuja tem a sua esperança em Deus, ele será como árvore plantada junto aos ribeiros, que não vai se preocupar na época de sequidão, não vai se preocupar com os desafios desta vida, nos momentos difíceis, porque aquele que está com Deus, aquele que busca a Deus, Deus, ele o sustenta, Deus, ele derrama das tuas bênçãos sobre ele. Deus, ele é poderoso para te abençoar, para te abrir os caminhos, meu irmão, minha irmã. Deus, ele está dizendo na palavra dele que aquele que o busca, que é aquele que fica debaixo da sua potente mão, terá refrigério nesta vida, terá uma vida abundante nesta terra, vai dar o seu fruto mesmo em épocas difíceis, momentos desafiadores. Deus vai te abençoar, Deus vai suprir as suas necessidades na sua vida e Deus vai tirar todos os obstáculos da sua vida que estão te atrapalhando a buscar a Deus. Deus vai mover tudo que atrapalha a sua vida, tudo que está se levantando contra você, tudo que tem se levantado, colocado obstáculo para te jogar para baixo. Entenda, meu irmão, entenda, minha irmã, é Deus quem te sustenta, é Deus quem tem te abençoado, é Deus quem vai tirar os obstáculos. Você que está passando por momentos difíceis em sua vida, Deus vai te dar o refrigério. Você vai ser como árvore. Você vai dar os seus frutos. Você vai ter as suas folhas verdes. Isso quer dizer saúde nesta terra. Você
vai ser abençoado por Deus. Não desista do caminho do Senhor. Não desista das bênçãos de Deus para a sua vida. Não deixe que os levantes, os obstáculos, tirem você da presença de Deus. Não se engane, o inimigo está tentando te afastar de Deus para que você não receba as suas promessas e ele fique colocando obstáculos sobre a tua vida. Não importa com as armadilhas do inimigo. Busque a Deus para Deus poder trabalhar sobre a tua vida em nome do Senhor Jesus. Deixe aqui nos comentários o seu pedido de oração. Se você não é inscrito aqui do canal, se inscreva, ative o sino de notificações para você não perder nenhuma oração. Deixe também o seu gostei para nos ajudar aqui no YouTube. Se você puder, coloque as mãos sobre o teu coração, feche os teus olhos e fique em concordância comigo. Soberano Deus, Pai eterno, Criador dos céus e da terra, em nome do teu Filho amado Jesus Cristo, eu, juntamente com esta pessoa, entramos, Deus, em tua santíssima presença. Pai, vai passando com teu poder, vai passando, Deus, com tua unção, vai tirando, Pai, todos os obstáculos da vida desta pessoa que ora, que busca, que está em concordância comigo. Pai, vai visitando, Deus, a vida desta pessoa, vai passando, Pai, com teu poder sobre a vida dela. Pai, vai tirando os obstáculos da vida sentimental, toda amarração sobre a vida sentimental desta pessoa, caia por terra, sai, e é em nome do Senhor Jesus. Você que tem atrapalhado, você que tem se levantado sendo obstáculos na vida sentimental desta pessoa, você que tem colocado obstáculos no casamento, você que tem colocado obstáculos no noivado, você que tem colocado obstáculos na vida sentimental desta pessoa para ela não arrumar ninguém, vai saindo agora, vai perdendo suas forças no poder e autoridade do nome santo poderoso do Senhor Jesus. Todo mal, todo obstáculo colocado, todo mal colocado sobre a vida desta pessoa, em nome do Senhor Jesus, vai saindo do casamento, vai saindo do noivado, vai saindo agora, saia da vida sentimental, em nome do Senhor Jesus. Pai, vai trabalhando poderosamente, Deus, em favor desta pessoa, esta pessoa, Deus, que está com obstáculos na vida financeira, esta pessoa, Pai, que não prospera, esta pessoa, Deus, que não sabe o que acontece, que as suas finanças estão com obstáculos, estão amarrada, esta pessoa, Pai, o qual pede, clama por uma porta de emprego e não arruma, esta pessoa, Deus, que trabalha com venda, que tem empresa, Pai, que não consegue prosperar, vai entrando, Deus, com teu poder, vai entrando, Pai, com tua unção, vai movendo, Deus, todo obstáculo sobre as finanças desta pessoa, vai saindo agora, todo obstáculo colocado para esta pessoa não prosperar, todo obstáculo colocado sobre a vida desta pessoa para que ela não tenha as finanças prósperas, vai saindo, mal espírito de miséria, sai, vai embora, em nome do Senhor
Jesus. Pai, vai restaurando, Deus, a vida financeira, vai passando contra o poder, vai abrindo porta onde não tem porta, vai, Pai, enviando clientes, faça com que esta empresa prospere, Deus, em nome do Senhor Jesus. É isto que nós te pedimos, Deus, e cremos na tua bênção, na tua vitória. Pai, vai visitando, Deus, a cada pedido de oração, a cada nome colocado aqui nos comentários, a cada vida, Pai, que está com obstáculos aqui nos comentários, que sofre, Deus, com obstáculo em sua vida. Visita, Deus, esta pessoa aqui nos comentários que está com sua vida amarrada, que está com sua vida com obstáculos, que está sendo atrapalhada pelo inimigo. Pai, vai tirando, Deus, desta pessoa todo obstáculo, todo levante, todo tipo de amarração sobre a tua vida, em nome do Senhor Jesus. Sai obstáculo, sai amarração da vida desta pessoa aqui nos comentários. Vai soltando a vida deste homem, vai soltando a vida desta mulher. Você que atrapalha, você que está dando obstáculos para esta pessoa não prosperar, sai, vai embora, em nome do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor Deus dê um novo, dê um renovo. Pai, que o Senhor Deus trabalhe poderosamente, abençoando esta pessoa que ficou em concordância comigo nesta oração. Esta pessoa, Deus, que te busca. Esta pessoa, Deus, que te clama. Esta pessoa, Deus, que quer ver a sua vida próspera. Esta pessoa, Deus, que confia no Senhor. Pai, dê resposta, dê, Pai, um sinal para a vida desta pessoa, em nome do Senhor Jesus. É isto que nós te pedimos e já te agradecemos. Amém e amém. Deus te visitou nesta oração. Deus já removeu todos os obstáculos da sua vida. Deus, ele restaurou a sua vida por completo. Sinta o poder de Deus em sua vida. Você vai ter a sua vida completamente restaurada pelo poder e autoridade do nome santo, poderoso do Senhor Jesus. Deixe aqui nos comentários o seu testemunho. Se inscreva aqui no canal. Até a próxima oração. Deus te abençoe.